Então, nós somos Yawanawá, Yawanawá significa o povo da queixada. Nawá significa povo. Yawá significa queixada. Tanto faz. Yawanawá ou Nawá Yawá. Os Yawanawá hoje são como quase 850 mil pessoas. E os Yawanawá, nós temos uma história da criação de como surgiram os Yawanawá. Há muito tempo atrás, tinha um velho e ele era casado com uma mulher mais jovem. Todas as demais pessoas da comunidade tinham inveja do velho que era casado com uma pessoa mais nova. Um dia, um grupo de jovens foram caçar na mata e eles mataram uma anta e tiraram o fígado da anta e trouxeram para a aldeia. E quando trouxeram para a aldeia, eles disseram: Ó, nós matamos um Nauá, quer dizer, nós matamos um outro povo. E ficaram dançando em volta do pátio do chuvu da comunidade. O velho falou: não, esse aqui não é o coração de um nauá. Esse aqui é de um animal. Então ele foi na mata e viu e seguiu numa trilha e encontrou o rastro, as pegadas de uma pessoa estranha. Ele foi, encontrou e matou essa pessoa e tirou o fígado dele e trouxe para casa e botou dentro de um cesto pendurado no canto da casa. Ele estava dormindo, quase dormindo, e escutou o cesto girar. Ele pensou que fosse os ratos estivessem comendo o fígado que estava dentro do cesto, que nós chamamos runenti. Então ele se levantou da rede e foi ver e não tinha nenhum rato e o fígado continuava dentro, fechado no vaso. Quando ele estava quase pegando no sono, o barulho continuava ainda. Então ele desceu da rede, foi lá verificar e não tinha nada. Então ele, quando tentou dormir novamente, o cesto começou a girar, começou a mexer. Então ele não prestou mais atenção. O cesto girou, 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 até caiu no chão. Quando caiu no chão, é como se tivesse abrido uma porta no tempo. E começaram a sair todos os povos de dentro. Por exemplo, todos os Nauá. Todos os povos. E a forma de as pessoas identificarem de que povo elas é através do chapéu. O povo da Araia, Xauanauá, saíram de dentro daquela porta imaginária com o cocá de arara. O povo da onça saíram com o cocá feito de couro de onça. O povo Yawanawá saíram todos com um bracelete como esse aqui, com pele de queixada. E foram saindo todos os povos. Depois que eles saíram, eles chamaram o velho de Upá, quer dizer velho. Upá, como é que nós fazemos para comer? Nós estamos com muita fome. E o velho tinha medo de mostrar as armas para eles, porque eles poderiam matar ele. Então ele não ensinou nada. E eles eram todos muito inocentes, como crianças, não sabiam de nada. Então o velho escondeu todas as armas na casa. Quando eles tinham cansado de perguntar para o velho, foram observar o que é que o velho fazia. Viram que no canto da parede tinha um virite. Virite é um pedaço de pupunha colocado na ponta de uma vareta
que as mulheres usam para fazer caiçuma, para beber. Eles descobriram que aquele pedaço de madeira de pupunha, ele não quebrava, ele era resistente e eles podiam envergar sem quebrar. Então eles fizeram uma flecha e um arco. E com eles começaram a caçar e a pescar. Então eles se acamparam na beira de um grande rio. Eles surgiram como se tivessem surgido dentro de uma ilha. Então, como era muita gente, eles queriam atravessar para outro lado. Foi aí então, e eles estavam procurando para poder atravessar, quando encontraram um jacaré muito grande. E o jacaré falou para eles: "Ah, eu posso atravessar vocês, mas vocês têm que me pagar. E o pagamento é vocês me alimentarem todos os dias pela manhã e pela tarde." Ah, então eles todo dia alimentavam. O jacaré fez um pedido: "Vocês podem me trazer todos os tipos de animais, só não podem trazer meu próprio filho." Quer dizer, vocês não podem trazer outro jacaré para mim comer, mas qualquer tipo de animais vocês podem trazer. Então eles traziam por muito tempo. Já estavam quase cansados, que o jacaré nunca estava satisfeito. E essa atividade, uma pessoa ficava encarregada. Eles pediram então para uma pessoa ir alimentar o jacaré. E a pessoa, com preguiça, encontrou um jacaré bem perto dali, matou o jacaré e jogou na boca do jacaré grande. Ele não comeu, o jacarezinho lá na boca do jacaré grande ficou 3 dias. E depois que ele engoliu, ele ficou com muita raiva porque ele tinha pedido para não comer filhote de jacaré. Então, ele fez um canto, dizendo: "Bom, vocês podem atravessar agora. Já estão prontos para atravessar." E o jacaré grande, ele era tão grande que ele conseguia servir de ponte entre a ilha e o outro lado, onde tinha terra seca. E as pessoas começaram a caminhar. Quando encheram a costa dele, ele balançou, sacudiu, espalhou gente por toda parte do mundo. Muitas pessoas conseguiram atravessar e muitos não. Muitas pessoas morreram afogado na água e as piranhas comeram. Essa história é uma história que também serve de inspiração para os pajés buscarem a força, tanto do jacaré, tanto das pessoas atravessando de lado para outro. Essa é a história da criação do povo Yawanawá e de todos os povos do mundo.